E sobre os conflitos no Oriente Médio, o governo brasileiro segue com a operação Voltando em Paz para repatriar cidadãos que estão na zona de conflito e que desejam retornar ao Brasil. No último sábado, chegaram ao país um bebê nascido na véspera do Natal de 2023, uma criança de 2 anos, outra de 4 anos e a mãe deles. Todos brasileiros palestinos. A família foi encaminhada para um abrigo em São Paulo, onde recebe atendimento médico e psicossocial.